Guitarra elétrica é chamada no Brasil apenas de guitarra. Ela não possui caixa acústica e amplia seu som através de captadores que transformam a vibração das cordas enviadas para amplificadores. Os amplificadores enviam esses pulsos para os altos-falantes. A guitarra elétrica produz vários efeitos, como a distorção, delay e coros. Em 1963, criaram uma guitarra mutante, com dois braços e 18 cordas. A harpa é um instrumento de cordas mais antigo da história. No livro de Gênesis, diz que um homem chamado Jubal criou a harpa. Existem vários tipos de harpas. A mais famosa é a sinfônica, que possui cerca de 48 cordas e 7 pedais. Apesar de ser bem antiga, uma harpa futurista. Foi criada em 1981 com feixes de luz ligados a som de um sintetizador. Ela é chamada de harpa a laser. Sebastian Bach foi um dos maiores músicos do passado, nascido na Alemanha. Ficou órfão aos 9 anos e foi criado pelo seu irmão mais velho, Christopher. Certa ocasião, proibido de usar as partituras de seu irmão, Bach gastou 6 meses copiando uma música e depois memorizando-a. As obras de Bach mostram que ele foi um gênio. Ele escreveu obras como Concertos de Brandemburgo e suítes para violoncelo.